mais forte. Já foi com quase 30, com 30, 32, 33, tenho fico, tenho um escopo médio. Agora é possível controlar esse aspecto, mas antes, a desilusão, todo mundo queria crescer, todo mundo queria se autoafirmar como homem, então... Mas agora as coisas estão mais controladas. Estão se equilibrando mais. Estão se equilibrando mais. Mesmo é também a questão da guerra, né? A guerra, ela trouxe um problema de muita insegurança. Ela tirou um certo aspecto da raiz das pessoas. Luanda é o centro de uma cidade cosmopolitana, uma certa cultura aí. Principalmente mesmo entre nós, há muita malta, muita gente, por causa da guerra, veio buscar segurança em Luanda. Então em Luanda tem. E as pessoas do. Não é que as pessoas do interior não sejam tão cultas assim, bem? Porque mesmo até desde a época colonial, o lugar seguro, o mais sossegado para estudar é na província, no interior. Sim. Já, em Luanda há muito. A cidade agitada, muito rugida, muito agitada. Então, às vezes, quando uma determinada família quer formar os filhos, manda para as províncias, academicamente. É melhor. Mas pronto, toda a informação chega primeiro a Luanda, só depois é que vai para ali. Daí que em Luanda abre-se primeiro os olhos, tem mais noção das coisas. Ele chega primeiro aqui. Já. Eu dei uma entrevista porque quando eu vou nos lugares, eu tenho interesse em conhecer a cultura do lugar. Então, ir para as feiras, ver como é que as pessoas caminham, como elas se vestem, o que elas comem, o que a situação da cidade traz para cada pessoa, como um cidadão. Como é que o cidadão vê se ele é politizado ou não, apesar que, de repente, tem só uma linha, né, de pensamento político, eu não sei como é que é. Então, isso tudo é muito enriquecedor. O pensamento político, aos poucos, está a diversificar. Porque o cidadão, os partidos, já existem vários partidos, já as pessoas já se expressam, já falam à vontade. Houve uma altura em que a única camisola que eu pudesse usar de um partido era de um único partido. É. Ainda teve que metesse um outro partido. Tu próprio sentiste mal. Declarar, não, meu partido não é o MPLA, meu partido é o UNITA, meu partido é o PRD, meu partido. Agora não. Agora as pessoas já andam vestidas mais com camisola de outro partido, já se manifestam politicamente à vontade. E depois o próprio cidadão, por exemplo, não há cidade que não tenha os seus índices de criminalidade. Ah, não. Mas aqui anda-se bem. Já não é como antigamente. Eu sou por ser estrangeiro, já está. Não. Se conhecer a cidade, pode sair à vontade, vai e vem, de ponta a ponta. Já há a presença da polícia. Não há aquela coisa de dizer, não anda assim, não faz aquilo, não. Fica à vontade. Já filmar. Tá filmando? Bonitinho essas. Vã? Eu acho que isso.